um vídeo aqui tentando tirar um barulho do Fit Uno na suspensão desse lado direito aqui, ó. Eu troquei esse aqui tava frouxo, troquei isso aqui, não era isso. Troquei esses braços aqui também, que aqui o pivô que tava ruim, não é. Aí eu vi um vídeo no YouTube aí, ó, do Master Day lá, falando que pode ser uma bucha que fica aqui, ó, lá dentro, lá não, que tá aquela espuma lá. E eu vou estar trocando pra fazer o teste. Só escuta a zoeira mais ou menos aí, ó. Tá vendo essa zoeira aí que tá enchendo o saco lá no carro lá. Aí vamos ver se vai ser ela aí que vai ser trocada. Essa aqui eu vou ver pra que serve ela ainda. Vou estar trocando aqui. E vamos ver, né, qual que vai ser o procedimento. Galera, eu tive que tirar a barra de direção. O sistema de direção todo, né? Porque eu não tava conseguindo tirar essa peça aqui do outro lado aqui, ó. Aí o problema aqui é só a peça que fica aqui dentro aqui, ó. Aí eu vou estar testando pra ver se é ele. E volto com o vídeo aí. Aí como é que desamonta aqui? Eu vou deixar o link aí do canal do cara que eu vi. Que eu acho que o problema vai ser esse aqui mesmo, daquela zoeira que ninguém acha. Aí galera, eu tive que tirar a barra de direção inteira, né? Pra trocar a pecinha aqui. Aí eu já testei o carro, rodei com ele. O problema da bateção era aqui mesmo. Antes de você trocar alguma coisa aí, vocês conferem esse bracinho aqui, ó, igual eu conferi ali. E vocês veem como é que troca aqui. Vocês vão no canal do Master Day lá, do mecânico lá, que ele ajudou bastante. É bem complicado se trocar em casa, mas aqui deu pra trocar. Aí ficou assim, não tá batendo mais. É isso aí, galera, espero que eu tenha ajudado alguém aí. Se inscreva no canal aí e deixa o like.